Olá pessoal, tudo bem com vocês? Meu nome é Eliane Prado, sou criadora aqui do canal Eli Crochê Artesanato e hoje quero apresentar para vocês mais um barradinho em crochê. Será o barradinho de número 61. Ele ficou super lindo e vocês vão adorar trabalhar com ele, ok? Então, o modelinho será este que nós vamos aprender hoje. Ele ficou um barrado muito bonito, ele é fácil de fazer, bem rápido, e posso também classificar como um barrado econômico, tá? Não gasta tanto material assim. Ele ficou super lindo, ok? E aqui eu quero passar algumas informações para você poder executar este lindo barrado, tá? De número 61. Então, pessoal, eu fiquei aqui com um total de 9 carreiras, tá? Eu conto aqui, deu 9 carreiras, e esses motivos aqui me deram um total de 10 motivos, certo? Pessoal, este meu pano aqui, eu fui caseando ele, né? A princípio, este pano, ele é tamanho de 50 por 70, ele mudou um pouquinho a metragem aí. E eu primeiro caseei aqui na parte de baixo, né, que é a medida de 50 centímetros, e já vim fazendo a continha, né, que este barrado aqui, ele é múltiplo de 8 mais 2. Então, conforme eu vim fazendo o meu caseado, pelo lado direito do pano separado de duas correntinhas, eu já vim contando 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aí, contei mais 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E de 8 em 8, eu vou fazendo o meu caseado e fazendo aquele controle, né? Para não fazer nem para mais e nem para menos. E no final, eu tenho que ter dois caseados para poder dar certinho aí as extremidades do barrado, certo? E para vocês terem uma ideia aí, como eu estou sempre trazendo a quantidade de ponto que eu gastei, né, de caseado. Eu fiz aqui, pessoal, 10 vezes 8 caseados, tá? Então, eu casei 8 vezes, foi uma vez. Casei 8 vezes, 2, mais 8, 3, mais 8, 4. Então, eu fiz 10 repetições aí de 8 caseados, que me deu um total de 80, mais aqueles dois que eu preciso. No final, então, eu fiquei com um total de 82 caseados para um pano de 50 por 70. Mas, independente disso, para qualquer pano, você vai fazendo de 8 em 8, caseado, e no final tem que sobrar dois, certo? E material que eu utilizo aqui para fazer esses barrados é agulha de 1,25 milímetros, a tesoura, a linha. Deixo aqui embaixo, no box de informações, aqui abaixo do vídeo, referente à marca da linha, numeração da cor. Eu deixo tudo aqui na descrição, aqui no box, aqui abaixo do vídeo, certo? E, pessoal, se você já gostou da proposta de hoje de barrado, né? Que eu venho trazendo aí no canal Eli Crochê, já se inscreva no canal, deixe seu like, seu joinha, compartilhe os vídeos. E na hora da inscrição, você tem que ativar o sininho, que é muito importante você deixar ele pintadinho, cheinho, né? Que aí você vai receber notificação de vídeo quando eu postar aqui no YouTube, tá? E compartilhe, pessoal, que aí outras pessoas também vão aprender modelinhos novos aí de barradinho em crochê, ok? E se você também gosta de conhecer outros trabalhos, eu tenho lá o Instagram, tá? Que é Eliane Prado 013 e o Facebook. Lá você fica sabendo de todas as novidades que eu vou trazer aqui para o canal. Ok, pessoal? Então, eram estas as informações que eu queria passar para vocês. Vou organizar aqui o meu cantinho e já volto para a gente dar início à nossa videoaula de hoje. Iniciando o nosso trabalho pelo lado direito do pano, aqui o meu caseado é separado de duas correntes. Para começarmos, vamos fazer três correntinhas. E aqui no mesmo espaço, um ponto alto. Uma corrente. No próximo caseado de base aqui, eu faço
um ponto alto e mais outro ponto alto. Então, eu fiquei assim com o meu cantinho. Agora, vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. A gente pula dois caseados de base e vem aqui para o próximo. Nesta base, faz um ponto baixo. Assim. Faço uma, duas, três, quatro, cinco. Pulo dois caseados de base e venho aqui para o próximo ponto de base. Faço um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas. Vou pular dois caseados de base e aqui eu vou fazer dois pontos alto. Uma corrente e no próximo aqui caseado de base vou fazer mais dois pontos alto. Então, a nossa primeira carreira vai ficar desta maneira. E aqui, para a gente recomeçar, né? Porque aqui já é repetição, cinco correntinhas. Vamos pular aqui dois caseados de base, e aqui no próximo ponto de base, vamos fazer um ponto baixo. Uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas. Pula dois caseados de base, vem aqui para o próximo, faz um ponto baixo. Um, dois, três, quatro, cinco correntinhas, e aqui nós pulamos dois caseados de base e já vamos fazer aqui um ponto alto no próximo caseado, uma corrente, e no próximo caseado ao lado a gente já faz um ponto alto. Então, pessoal, a repetição do nosso trabalho será esta. Lá no finalzinho também vamos fazer cinco correntes, pula dois caseados de base, ponto baixo. Cinco correntes, dois caseados de base, pula e faz um ponto baixo. Cinco correntinhas, pula dois caseados de base. E nos dois últimos aqui caseados, você vai fazer dois pontos alto, uma correntinha de separação e dois pontos alto, tá? Eu vou fazer o meu e mostro para vocês. Bom, pessoal, aqui eu terminei de fazer a primeira carreira. Conforme eu expliquei para vocês, aqui o meu final. Terminei aqui com os dois pontos alto, uma correntinha e mais dois pontos alto aqui, tá? Então, ficou assim, igual o início lá, conforme eu expliquei. Agora, vamos para a segunda carreira, que nós vamos fazer três correntinhas, vira o pano. E vamos fazer um ponto alto. Neste ponto de base, uma corrente, e vamos repetir esses dois pontos de base aqui. Assim, vamos fazer uma, duas correntinhas, e vamos prender com ponto baixo. Uma, duas correntinhas, e aqui, ó, neste ponto de base. Vamos fazer um ponto alto, cinco correntes, e vamos prender aqui neste próximo ponto de base aqui. Estamos assim. Agora, a gente repete as duas correntinhas, prende aqui com um ponto baixo, duas correntes, prende aqui com um ponto alto. Ok? Então, nós vamos ficar assim com o nosso cantinho do trabalho. Aqui a gente repete, ponto alto, uma corrente, ponto alto, mais um ponto alto. E aqui a gente já vai fazer as duas correntinhas e fecha com ponto baixo. Duas correntinhas, faz um ponto alto aqui na base do ponto baixo. Vamos fazer aqui cinco correntes e vamos prender aqui, ó, no próximo ponto de base, que é o ponto baixo. Duas correntes, prende aqui na alcinha, duas correntes, e aqui a gente já faz o ponto alto, a repetição. Ok, pessoal, então a repetição do trabalho será assim, da maneira que eu acabei de explicar. Vão fazendo assim até o final, que daqui a pouquinho eu volto e mostro para vocês. Bom, pessoal, aqui eu terminei a segunda carreira, conforme eu orientei, né? Aqui nós terminamos
com os grupinhos de ponto alto separado de uma corrente, aqui duas correntinhas, ponto baixo, duas correntinhas, ponto alto, cinco correntinhas, ponto alto, duas correntinhas, ponto baixo, duas correntinhas, dois pontos altos, um para cada ponto de base, uma corrente de separação e dois pontos altos. Aqui nós vamos fazer três correntinhas para subir. Uma, duas, três. Vamos virar o pano e vamos repetir este comecinho aqui. Vai ser um ponto alto, uma corrente. Venho aqui para o próximo ponto de base, faço um ponto alto. E aqui a gente faz um ponto alto. Agora aqui a gente vai inverter. Onde tem este pontinho baixo preso, nós vamos fazer cinco correntinhas. Três, quatro, cinco. E vamos prender com ponto alto aqui, ó. Neste ponto de base. Aí nós ficamos assim. Aqui onde eu tenho as cinco correntinhas de base, eu vou fazer duas correntes, um ponto baixo, duas correntes e aqui um ponto alto. Agora eu faço uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e aqui eu já prendo com um ponto alto. E aqui já começo a fazer a repetição, né, dos pontos alto, uma corrente de separação e os outros dois pontos alto aqui. Vou repetir mais uma vez, quando tiver esse xizinho aqui, podemos dizer assim, a gente faz cinco correntinhas, três, quatro, cinco, e nesta base faz um ponto alto. Aqui eu tenho cinco correntinhas de base, só faço duas correntes, um ponto baixo, duas correntes, e aqui eu faço um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, porque aqui eu tenho a cerquinha, né? E aqui eu já fecho com um ponto alto e mais outro ponto alto. E mais uma correntinha, um ponto alto e mais outro ponto alto. Então, pessoal, essa será a repetição da terceira carreira até o final, tá? Vão fazendo assim, daqui a pouquinho eu volto para a gente continuar. Bom, pessoal, aqui eu terminei a terceira carreira com um ponto alto, duas correntinhas, ponto baixo, duas correntinhas, ponto alto. Aqui as cinco correntinhas e aqui eu fiz os dois pontos alto, uma correntinha de separação e dois pontos alto. Então, nós ficamos assim, igual ao início. Vamos subir três correntinhas e vamos repetir este início aqui. Repetir aqui o ponto alto, uma corrente de separação. Os dois pontos alto aqui de início. Assim que nós ficamos. Agora aqui nós vamos fazer as duas correntinhas e prender aqui com ponto baixo. Então, pessoal, aqui a gente tá praticamente repetindo a segunda carreira, ok? Vamos fazer aqui as duas correntes e o ponto alto aqui nesta base. Então, aqui, se vocês observarem, é a segunda carreira que nós estamos repetindo aqui na quarta carreira. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco correntinhas e vamos prender aqui com ponto alto, duas correntes. Aqui a gente faz as duas correntinhas, né? Prende o ponto baixo, duas correntes e repete aqueles dois pontos alto, uma correntinha e dois pontos alto, certo? Então, vocês vão fazendo assim até o finalzinho, desta maneira que eu acabei de explicar. Qualquer dúvida, lá na segunda carreira, você pode voltar e dar continuidade aqui na quarta carreira, mas não tem segredo, tá? Qualquer coisa, só olhem na base aqui de baixo e repitam aqui na quarta carreira. Bom, pessoal, aqui eu fiz a quarta carreira, um, dois, três, a quarta carreira aqui, terminando aqui com duas correntes, ponto baixo, duas correntes, aqui os dois pontos alto, uma correntinha e dois pontos alto. Aqui eu fiz três correntinhas para virar, aí aqui eu já virei meu pano, e aqui eu coloquei mais um ponto alto, uma corrente e dois pontos alto. Pessoal, aqui nós vamos fazer duas correntinhas agora e vamos
colocar aqui dentro desta alça aqui 10 pontos alto, tá? Aqui tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Aqui com 10 pontos alto aqui, duas correntes, e aqui eu volto a fazer aqueles dois pontos alto, uma corrente, mais dois pontos alto aqui. Então, ficou assim o meu canto. Aqui eu termino de fazer um ponto alto, duas correntes, e aqui, nesta alça, eu coloco 10 pontos alto, igual lá o primeiro motivo. Coloquei aqui meus 10 pontos alto, duas correntes e venho pra cá, ó. Coloco os dois pontos alto de base, uma corrente e aqui mais dois pontos alto de base. Então, pessoal, esta será a repetição até o final, ok? Façam de vocês que daqui a pouquinho eu volto para mostrar como vai ficar o trabalho, ok? Se ficou dúvida, volta um pouquinho o vídeo para você ver onde eu coloquei os pontos, ok? Bom, pessoal, terminei aqui a quinta carreira com os 10 pontos alto, duas correntes, dois pontos alto, uma corrente de separação e dois pontos alto. Aqui eu tenho três correntinhas, viro o pano e vou repetir aqui mais um ponto alto, uma corrente e vou repetir estes dois pontos alto aqui na base. Então, eu fiquei assim com o meu canto. Agora, nós vamos fazer uma corrente e vamos pegar aqui, ó, no primeiro ponto de base e vamos fazer um ponto alto, uma corrente, no ponto de base, um ponto alto, uma corrente. E assim, nós vamos fazendo um ponto alto e uma correntinha de separação aqui para cada ponto de base. Nós vamos, na verdade, repetir os 10 pontos, porém, vamos colocar uma correntinha entre eles. Uma corrente, ponto alto, corrente, ponto alto, uma corrente, ponto alto, uma corrente e um ponto alto. Faço também aqui uma correntinha e venho aqui e já repito aquele dois pontos alto, uma corrente e dois pontos alto aqui do outro lado. Uma corrente e aqui eu começo a fazer aquele ponto alto, uma corrente, ponto alto, uma corrente, ponto alto. Então, aqui já vai ser repetição do que acabamos de fazer lá no primeiro motivo. Deixa eu terminar aqui mais este com vocês. Isso, que é o meu último ponto alto, uma corrente. Aqui eu faço aqueles dois pontos alto em diante, já é repetição e vocês vão fazendo, tá, pessoal? Então, esta será a sexta carreira. Vocês vão fazendo da maneira que eu expliquei. Daqui a pouquinho eu volto para a gente dar continuidade aí no trabalho. Bom, pessoal, aqui eu terminei a sexta carreira, né? Fazendo aqui aqueles pontos altos separados de uma corrente, aqui uma correntinha de separação, aqui os 10 pontos alto com uma correntinha de separação para cada ponto, uma correntinha de separação aqui, dois pontos alto, corrente de separação, dois pontos alto. Para a sétima carreira, vamos subir três correntes. Vamos virar o pano aqui, vamos fazer um ponto alto.
uma corrente. E aqui nós vamos fazer os dois pontos altos aqui que se pede aqui na base. Assim. Agora aqui, pessoal, sem correntinha de separação, a gente vai entrar aqui, ó, no primeiro espaço aqui do nosso ponto alto, e vamos fazer aqui, ó, um ponto alto sem terminar, dois pontos altos sem terminar e três pontos altos sem terminar. Ficamos aqui com quatro argolinhas e a gente fecha tudo junto, certo? Então, vai ser assim que nós vamos ficar, ó. Assim. Agora, a gente vem para o próximo espaço aqui e vamos repetir, ó, três pontos altos sem terminar. Ficamos com as quatro argolinhas, tira tudo junto. Então, a gente vai fazer esse processo aqui, ó, de ponto alto sem terminar em todos os espaços até a gente ficar com nove pontinhos desse aqui, ó. Laça aqui a agulha e vem, ó, faz um ponto alto sem terminar, dois pontos altos sem terminar e três pontos altos sem terminar. Ficamos com quatro argolinhas, tira tudo junto e assim nós vamos fazer até este intervalo aqui. Terminei aqui o meu último grupinho de ponto alto sem terminar. Eu fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove grupinhos aqui de três pontos altos sem terminar, fechado tudo junto. Então, nós ficamos assim com o nosso trabalho. Aqui, pessoal, vamos fazer uma correntinha e aqui, ó, neste espaço aqui, nós vamos fazer dois pontos altos. Uma corrente, e aqui nós vamos começar a repetir o que acabamos de fazer, né? Os três pontos altos sem terminar, aí eu venho e fecho tudo junto. E venho aqui para o próximo, aí faço o mesmo processo. Ok? Então, nós vamos ficar assim com o nosso trabalho. Aqui vocês vão terminar de fazer igual eu acabei de explicar neste motivo. E chegando aqui, você vai colocar um ponto, uma correntinha, os dois pontos alto aqui e uma correntinha, e vai começar a fazer tudo de novo aqui, o que acabamos de aprender aqui, ok? Então, vou fazendo de vocês, aí daqui a pouquinho eu volto com o meu pronto, aí o finalzinho lá eu mostro como que fica, tá bom? Se ficou dúvida, volta aqui no início dessa explicação para você ver onde eu coloquei os pontos, ok? Bom, pessoal, aqui eu terminei a sétima carreira, fazendo aqui aqueles grupinhos, né, de três pontos altos sem terminar, fechado junto. Fiz aqui por nove vezes. Aqui uma correntinha de separação, dois pontos alto, correntinha de separação, dois pontos alto. Aqui eu tenho três correntes, aí eu virei o meu pano. E aqui eu vou colocar mais um ponto alto aqui na base. Essa será a oitava carreira, desculpa. E aqui nós vamos fazer duas correntinhas. E aqui, pessoal, ó, dentro do ponto, ó, entre o um pontinho e outro, nós vamos fazer um ponto alto aqui, ó. Assim. Vamos fazer duas correntes, e aqui, ó, dentro aqui, ó, entre os pontos, nós vamos colocando um ponto alto. Duas correntes, entre os pontos aqui, a gente vai colocando um ponto alto e separa por duas correntinhas. Ó.
dois pontos altos, perdão, duas correntes e um ponto alto, né? Aí você vai colocando entre os pontos aqui, ó, se forma. Assim, ó. Então, nós ficamos aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito pontos alto aqui, ó. Não fazemos nenhuma correntinha de separação, a gente vem aqui, ó, para o meio, aqui deste, entre esses dois pontos altos de base, faz um ponto alto. Aí, a gente começa aqui, ó, de novo, ó, colocar um ponto alto, duas correntes, entre os pontos aqui de base, ó. Ponto alto, duas correntes, bem dentro mesmo, ó. Abre assim o ponto e coloca duas correntes aqui, ó. Entre o ponto aqui, coloca um ponto alto, duas correntes. Aqui, ó, entre o ponto e outro, um ponto alto, você coloca assim, ó. Vai fazendo até a gente ficar com oito pontos alto, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, nós ficamos assim. Aí, chegou aqui, entre um motivo e outro, eu faço aqui, ó, um ponto alto, sem correntinha de separação dentro aqui destes dois pontos de base. E aqui, eu volto a fazer o ponto alto, duas correntes. Abro aqui o ponto. Coloco um ponto alto, duas correntes, e assim eu vou fazendo até chegar lá no final. E lá no finalzinho, você vai fazer as duas correntinhas, aqui, e os dois pontos alto final, tá bom? Tá ficando assim o nosso trabalho. Bom, pessoal, aqui nós terminamos a oitava carreira, da maneira que eu expliquei para vocês. Aqui fizemos os oito pontos altos separados de duas correntinhas. Aqui para finalizar duas correntes e dois pontos alto igual lá ao início. Vamos subir aqui três correntinhas. Vamos virar o pano dentro aqui, ó, deste espaço aqui entre os dois pontos. Vamos fazer um ponto alto, assim, quatro correntinhas, vamos fechar um picô aqui. Agora, aqui, pessoal, nós vamos fazer um ponto alto, quatro correntes, fecha um picô na base, volta no mesmo espaço e faz um ponto alto. Então, nós ficamos assim. Com o nosso começo aqui de acabamento do nosso barrado, tá? Agora aqui eu venho para o próximo espaço, faço um ponto alto, quatro correntes e fecho picô aqui na base. E volto aqui dentro e faço um ponto alto. Então, a gente tá ficando com um Vzinho de com o picô em cima aqui na base. Quatro correntes, perdão, antes de fazer o picô, eu tenho que fazer um ponto alto aqui no próximo espaço aqui de base, ó. Aí sim, agora eu faço as quatro correntes, fecho aqui o picô na base e repito aqui um ponto alto. Neste próximo ponto aqui de base, eu faço outro ponto alto, quatro correntes e fecha aqui o picô. Volto lá e coloco um ponto alto. Aqui também eu coloco outro ponto alto, quatro correntes, fecha aqui o picô e coloco lá outro ponto alto. E assim a gente vai fazendo até completar aqui o nosso motivo, aqui as quatro correntes. Fecha o picô e vem aqui e fecha aqui o Vzinho. Então, nós estamos ficando assim com o nosso trabalho. Aqui é o último Vzinho que nós vamos fazer, né? Que é um ponto alto, quatro correntes, e aqui a gente fechou o picô e fechou o ponto alto.
Então, nós ficamos assim. Terminamos aqui de fazer o vezinho, a gente já vem direto aqui para o próximo. Faz um ponto alto, quatro correntes, fecha o picô e repete aqui, outro ponto alto. E assim a gente vai fazendo um ponto alto, quatro correntes, fecha o picô e fecha aqui o vezinho, tá, pessoal? Então, a repetição do trabalho por toda a extensão aqui do pano será esta, tá? Esta repetição que nós vamos fazer. E de um motivo para o outro, a gente passa direto, tá? Não tem correntinha de separação. Eu vou fazer o meu aqui mais um pouco, aí no último motivo lá eu volto e faço com vocês, tá? Mas se ficou dúvida, é só voltar um pouquinho aqui o início da explicação para você ver onde que eu coloquei os pontos, ok? Bom, pessoal, então aqui eu estou. Vou encerrar a nona carreira com vocês. O trabalho ficou assim. Está ficando um barrado muito bonito. Aqui nós vamos terminar o último motivo juntos, tá ok? Tá bom? Então, aqui, pessoal, eu terminei de fazer o último vezinho com o picô de base. Opa, desmanchou. Agora eu venho direto pra cá, ó. Outro espaço e faço aqui, ó, um ponto alto, quatro correntes, e fecho aqui o picô, volto no mesmo espaço e fecho o vezinho, faço aqui outro ponto alto no espaço à frente, quatro correntes e fecho aqui o picô, e fecho o meu vezinho. E assim nós vamos colocando ponto alto, quatro correntes, fecha o picô e volta lá e fecha o vezinho, assim. Faço um ponto alto, faço quatro correntes, fecha aqui o meu picô e fecha o vezinho. E assim nós vamos seguindo fazendo. Que esta é a última carreira aqui do nosso barrado. Que por sinal ficou um barrado muito bonito. Faço aqui meu último ponto alto, quatro correntes e fecho aqui um picô na base, volto aqui e faço o meu ponto alto. Ok? Agora aqui eu faço mais um picô de quatro correntinhas, fecho aqui na base. E aqui, pessoal, ó, dentro, lembra? A gente colocou um ponto alto. E aqui, ó, no último ponto de base aqui, a gente coloca mais um ponto alto. A gente faz mais um pontinho alto aqui, ó. E terminamos, faz uma correntinha e já pode cortar o fio. Tá, depois é só arrematar o fio, eu passo aqui por dentro dos pontos aqui atrás, certo? Então, este é o barrado de hoje, que nós acabamos de aprender. Ele ficou um barrado muito bonito, e sem contar que ele é rápido de fazer. Aqui, para vocês melhor visualizarem. Ok, pessoal? Gente, então era isso que eu queria passar para vocês hoje. Espero muito que vocês tenham gostado da aula. Foi feito com muito carinho. Eu me despeço de vocês por aqui. Um grande abraço, fiquem com Deus e até a próxima videoaula. Tchau!